11 horas 25 minutos desse sábado 15 de janeiro. Tô de Corolla Sedan, tô de Corolla Cross ou estou de Corolla Yaris? Sim, de Toyota Yaris, desculpa. Sim, você já pode, você já deve vir até a sua concessionária Mori Motors Toyota ou em Jaú ou em Bauru ou aonde você quiser. Para conhecer, acabou de sair do forno e você já pode adquirir o seu. Esse é o Yaris 2023. Por isso eu estou aqui com a Ariane, que não, viu, não tem ninguém que entenda melhor do que carro do que a Ariane. É verdade, por isso que ela vai explicar para a gente todos os principais detalhes do Yaris 2023. Bom dia, Ari, bom tudo dia, bem? Bom dia, Rodrigo. Bom dia a todos. É isso mesmo. Acabou de sair do forno. Esse é o Yaris 2023 e tivemos muitíssimas alterações nesse modelo que já era um sucesso, tá? Então você, nosso cliente, ou também você que ainda não tem um Toyota e não sabe o que está perdendo, vem aqui conhecer o Yaris, que é uma ótima opção em relação a custo-benefício, design e segurança para você e toda a sua família. Eu estava dando uma olhada por dentro do carro, ele parece uma nave espacial, né, Ari? É, ele está bastante completo, né? Ele já era um veículo que agregava bastante valor nesse segmento e agora ele está ainda mais seguro, tá? Que é o pilar que a Toyota se preocupa bastante em trazer em seus veículos, tá? Então, todas as versões agora trazem um motor 1.5, que já é bastante conhecido em relação à economia e custo-benefício. Nós tivemos aí a alteração também em relação às linhas do veículo, design, o acabamento interno em relação aos bancos, itens de segurança em relação a sistema autônomo de frenagem, permanência em faixa. Então, assim, o cliente tem que realmente vir na loja para estar conhecendo todas as alterações que nós trouxemos agora no modelo 2023. Viu? Diga uma coisa, Ari. Esse aqui, ele também tem aquele negócio que se mudar de faixa, ele apita, avisa? Isso. Agora ele já também, né, a linha do Yaris, assim como nós já tínhamos em outros veículos, está equipado com o Safety Sense, tá? Que são esses itens de segurança, além de todas as versões agora terem 7 airbags. 7 airbags, é segurança, é qualidade, é economia, é custo-benefício, é aquela coisa que a gente sempre fala, viu? Não adianta, os japoneses são os melhores e eles fazem o carro. É o carro que a gente tem, caso possa, tem que ter na garagem, tem que ter para levar a família, tem que ter para trabalhar, tem que ter para se locomover, tem que ter para as necessidades do dia a dia. Se é para investir, invista em uma coisa que vale a pena. Invista, por exemplo, no novo Yaris 2023. E eu vou aproveitar rapidinho para dizer, aproveitar essa live desse sábado, se caso queira vir hoje ainda até a sua concessionária Toyota Mori Motors em Jaú, Bauru, tem também Ourinhos, tem Mori Motors para todo quanto é lugar, dá tempo. Mas se quiser também durante a semana, esteja à disposição para comprar os melhores carros. Olha como esse showroom tá lindo, né, Ari? Só carrão. Isso, só carrão, veículos à pronta entrega e temos aí em todas as versões e modelos para atender às suas necessidades. Vamos todos muito bem de Toyota, isso sim, venha para Mori Motors, a sua concessionária Toyota, para Jaú, Bauru e região.